Definida a primeira semifinal da Champions League após duelos insanos, os primeiros semifinalistas da Champions foram conhecidos nesta terça-feira, após dois jogos completamente insanos. PSG e Borussia Dortmund disputarão o lugar na decisão em Wembley, após despacharem Barcelona e Atlético de Madrid, respectivamente. Os mesmos times que avançaram no Grupo da Morte. O PSG está nas semis após não alcançar tal fase nas duas edições anteriores. Já o Borussia não ficava entre os quatro desde 2012-2013. E ainda tem mais. Nesta quarta, City e Real se enfrentarão na Inglaterra, após o emocionante 3-3 na ida. Já Bayern e Arsenal farão um novo duelo após 2-2 em Londres. E se você assistiu o jogo, você sabe muito bem que foi uma verdadeira insanidade. Mbappé e Sia saíram atrás graças a um novo gol de Rafinha. Fez 3 no confronto, mas viu Ronald Araújo ser expulso aos 29 minutos e empatou com ele, Dembélé, antes do intervalo. Veio a etapa final e a virada do time francês. Vitinha, com Estrela Liberdade e Mbappé, de pênalti, marcaram. Sem alternativas, o Barça foi por ataque e o PSG chegou a quarto após 3 chances em contra-ataque. Coube a Mbappé aproveitar já aos 88, vitória por 4-1 na Catalunha e 6-4 no agregado. Mbappé, que chegou aos 41 gols em 42 jogos na atual temporada, o Dortmund garantiu muita emoção ao seu torcedor. Os primeiros minutos foram de grandes chances perdidas, uma para cada lado. Melhor, o time alemão foi para o intervalo virando duelo graças aos gols de Brandt e Matze. Simeone trabalhou e o Atlético buscou o empate com o Hummel contra e Angel Correa voltando a ficar com a vaga direta. Eis que o Borussia reagiu de forma incrível, com Füllkrug e Sabitzer fazendo 4-2 e 5-4 no agregado. Ao Atlético restou a vaga no Super Mundial do ano que vem. Estava na frente do ranking com o Barça na cola. Ambos foram eliminados e com isso o time da capital se garantiu. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e siga Futebol Sem Limites em todas as redes sociais. E até o próximo vídeo.